poderia deixar uma mensagem de Natal aos campograndenses e uma mensagem de final de ano? O que esperar para 2018 da sua administração? A toda a nossa cidade, que nós possamos largar o ódio, abandonar a raiva, mostrar e chutar para bem longe a desunião e demonstrar com gestos, com ações e com atitudes que a unidade, a harmonia, o amor, a paz e a família são os únicos caminhos que verdadeiramente irão levar a nossa cidade a bênçãos e a proteção do nosso povo. Que Deus te abençoe. Feliz Natal. É o desejo.